conversa com meu povo. A revolução do evangelho. As sucessivas gerações de políticos e governantes falam de reformas, tempo novo, mudanças, transformações. Infelizmente, parecemos girar em torno do mesmo eixo sem enxergar efetivas mudanças. Nós cristãos Podemos proclamar, mesmo com os nossos eventuais e muitos limites, não as reformas, mas podemos proclamar uma verdadeira revolução, aquela que vem do Evangelho, sem a qual o mundo não sai do lugar, pois as estruturas internas permanecem as mesmas, baseadas naquilo que São Paulo chama de homem velho. Só que para o cristão falar em revolução não significa pegar em armas ou bombardear cidades ou bairros, mas mudar o coração. E nossa carta de princípios se encontra no Sermão da Montanha. Diante de normas vigentes da antiguidade e que vigoram infelizmente até hoje, Jesus toma a palavra. Ouçamos, ouvistes o que foi dito olho por olho e dente por dente? Ora, eu vos digo, não ofereçais resistência ao malvado. E ele e seus discípulos, esperamos encontrar dentro desse grupo de discípulos, ele e os discípulos querem superar esta lei chamada lei do talião. Um herói da não violência, Martin Luther King, escreveu palavras de uma atualidade desconcertante. Os oceanos da história permanecem turbulentos pelas ondas sempre presentes da vingança. O homem não se levantou até hoje acima da lei do talhão. Vida por vida, olho por olho, dente por dente, mão por mão, pé por pé. Mesmo sabendo que a lei da vingança não resolve qualquer problema social, infelizmente os homens continuam a seguir a sua desastrosa orientação. A história ressoa o rumor do desmoronamento de nações e pessoas que seguiram este caminho autodestrutivo. Continua Martin Luther King. Jesus afirmou com eloquência do alto da cruz uma lei maior. Ele sabia que a antiga lei do olho por olho, dente por dente tornaria todas as pessoas cegas. E não procurou vencer o mal com o mal, mas venceu o mal com o bem. Crucificado pelo ódio, respondeu com um amor agressivo, forte. Que magnífica lição! Gerações surgirão e cairão. Os homens continuarão a adorar o deus da vingança e a prostrar-se diante do altar do talião, mas sempre de novo esta nobre lição do calvário continuará como advertência de que só a bondade poderá eliminar o mal. E só o amor pode enfrentar o ódio. Até aqui, Martin Luther King. A tarefa da evangelização traz consigo o desafio de práticas diferentes, nascidas do mandamento do amor, fio condutor do sermão da montanha. Trata-se de uma perene novidade, com todas as condições para revolucionar positivamente a vida humana e a sociedade, e superar os impasses sempre atuais, decorrentes da voracidade. Com que grupos e pessoas se destroem continuamente, pois competem apenas pelos próprios interesses egoístas. Nunca demais repetir que o primeiro e basilar princípio do ensinamento social da Igreja é o bem comum, infelizmente distante das lides e lutas que assistimos diariamente, inclusive em nosso país. Evangelizar é fazer diferente. Nadar contra a correnteza, começar de novo a perdoar, olhar ao redor para prestar mais atenção às pessoas, estimular novos comportamentos, fazendo de nossas comunidades cristãs verdadeiros laboratórios de paraíso aqui na Terra, na superação do sempre vigilante e emergente egoísmo. Filho predileto do maligno, para entender e praticar o Evangelho é necessário começar do alto. Sede, portanto, perfeitos como vosso Pai Celeste é perfeito. Ou, se quisermos ouvir a versão de São Lucas, sede misericordiosos como vosso Pai é misericordioso. O modelo não está na terra ou nas leis aqui vigentes, mas vem do céu, do Pai das misericórdias. Se quisermos revolucionar em paz o mundo, a misericórdia há de passar na frente e o espírito de revanche e vingança tem que ser superado. Ou podemos falar de vingança de amor, como o Senhor nos propõe. Um processo na justiça por causa de uma roupa, ou dois mil passos a serem percorridos, não virar as costas a quem pede emprestado, parecem coisas exigentes, mas não é impossível. A quem tem fé, cabe interpretar todas as situações, mesmo as mais complicadas, a partir do amor de Deus já recebido dEle. Dando um salto de qualidade para melhor, superando a tendência à represália ou pedidos de indenização. Só assim se quebra a terrível cadeia da violência e o individualismo galopante, cuja raiz se encontra no coração humano. O apelo. É a confiança na justiça de Deus, que é sempre mais perfeita do que a justiça humana. São Paulo expressa de forma muito bonita e concreta essas atitudes nascidas do amor misericordioso de Deus. Diz ele na carta aos Romanos, capítulo 12: A ninguém pagueis o mal com o mal. Empenhai-vos em fazer o bem diante de todos. Na medida do possível, enquanto depender de vós, vivei em paz com todos. Caríssimos, vós não, vinguei, não vos vingueis de ninguém, mas cedei passo à ira de Deus, porquanto está escrito a mim pertence a vingança, eu retribuirei, diz o Senhor. Pelo contrário, se teu inimigo estiver com fome, dá-lhe de comer, se estiver com sede, dá-lhe de beber. Agindo assim estarás amontoando brasas sobre a sua cabeça. Não te deixes vencer pelo mal, mas vence o mal pelo bem. O Evangelho fala de amor aos inimigos. Este amor vai além da amizade, supera os acordos de conveniência. Mas temos que olhar para Deus. E Deus se torna referência para o comportamento humano. Diante do diferente ou até do inimigo declarado, até da pessoa que ameaça a nossa fé, o Evangelho pede para amar. E amar está disposto a dar a vida pela outra pessoa, vê-la como irmão ou irmã e não como concorrente. Pode parecer idealismo sem fundamento na realidade, alguns até chamarão de utopia diante da vida que é muito dura e pensam que cada um tem que se arranjar. No entanto, há um espaço no qual podemos começar a mudar o mundo, e depende só de nós. É a nossa convivência diária, onde dá para ser diferentes um dia depois do outro. E, quizá, encontremos homens e mulheres de boa vontade dispostos a ampliar essa revolução pacífica no âmbito mais amplo das decisões sociais e políticas. Esperamos que assim seja, pois o quadro em que nós nos encontramos hoje em nosso país, visto apenas do ângulo humano, e não queremos ver só do ângulo humano, mas do lado humano, o que vivemos hoje chega a ser desesperador. É hora de confiar em Deus e pedir-lhe que converta os corações de forma a suscitar valores diferentes, capazes de reacender a Esperança. Querido irmão, querida irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, a vida pastoral de nossa igreja se encaminha de uma forma muito significativa. Durante essa semana, 76 sacerdotes da Arquidiocese de Belém e também da Diocese de Ponta de Pedras, junto com Dom Ineu, Dom Teodoro, eu, o pregador, que foi Dom Cláudio Hummes, o cardeal presidente da Comissão Episcopal para a Amazônia. Nós estivemos em retiro de segunda até quinta-feira. Uma belíssima experiência de oração, de convivência, de piedade e de crescimento. Deus seja louvado por essa experiência de retiro que nós fizemos. E é claro, os sacerdotes saem fortalecidos. Depois desse retiro, nós teremos a segunda turma no início do mês de março para fazermos também um retiro semelhante, o pregador será o mesmo, será Dom Cláudio Hummes. Nós agradecemos ao Sr. Cardeal que se dispôs a ajudar-nos nesses dois retiros importantes, o primeiro teve a diocese de ponta de pedra junto conosco e depois o segundo retiro terá a prelazia do Marajó que virá também para fazer retiro conosco. Um grande abraço a todos os sacerdotes e o desejo de que na vida paroquial e em outras atividades da arquidiocese possam dar testemunho de nosso Senhor Jesus Cristo na missão que lhes é confiada. Dentro de poucos dias acontecerão algumas coisas importantes. Dia 1 de março, quarta-feira de cinzas, nós teremos a missa das cinzas em todas as paróquias e também a abertura oficial da campanha da fraternidade com a mensagem do Papa Francisco. A partir daí também nós realizamos o Retiro Popular Quaresmal, cuja. Noite de Autógrafos aconteceu há poucos dias no Livro Mimoso e acontecerá na segunda-feira lá na Livraria das Edições Paulinas, na parte da manhã. Temos um instrumento nas mãos para viver bem o nosso tempo de Quaresma, um tempo especial de penitência, de oração e de caridade. Por falar em caridade, como sempre acontece, a nossa arquidiocese abre oficialmente a campanha da fraternidade. No sábado que se segue à Quarta-feira de Cinzas. Neste ano, como o tema da campanha de fraternidade é Biomas Brasileiros e Vida Fraterna, nós faremos uma viagem até Cotijuba. Sairão sete embarcações, lá de Mosqueiro, do Curuçambá, de Quarací, aqui do centro da cidade. Sete embarcações, uma de cada região pastoral, e vamos todos para Cotijuba. Acolheremos todas as pessoas que participarão, espero que seja um número muito grande. Acolheremos todas as pessoas que participarão ali no Trapiche de Cotijuba. Em seguida, faremos uma procissão até a Praia do Farol. E lá na Praia do Farol teremos a celebração da Santa Missa, de abertura oficial da campanha da fraternidade em nossa Arquidiocese de Belém. Todos estão convidados a participar deste evento. Você pode se inscrever aí na sua paróquia. Queremos uma grande representação das paróquias de nossas sete regiões pastorais e vai ser um evento de grande significação, de grande importância, e eu quero. A participação muito bonita de pessoas das diversas paróquias de nossa arquidiocese. Faremos a abertura da campanha da fraternidade, então, na ilha de Cotijuba, no dia 4 de março, a partir das 9 horas da manhã. Sejam todos muito bem-vindos entre nós. No dia 12 de março, realizaremos o que nós cada ano chamamos de Jornada Vocacional. Atenção, juventude, adolescentes e jovens das várias paróquias de nossa arquidiocese e peço aos senhores padres que ajudem a convocar, a divulgar a realização dessa jornada vocacional. Passamos um dia inteiro refletindo, a partir da palavra de Deus e das experiências, dos testemunhos, refletindo sobre a vocação cristã para ajudar os nossos jovens e adolescentes. A encontrarem o seu lugar de presença na igreja. Pode ser na vocação do matrimônio, outras na vocação do sacerdócio, outras pessoas na vida religiosa e daí por diante. Portanto, nós queremos convidar a juventude e pedimos que os sacerdotes, as paróquias, as comunidades, as comunidades religiosas, as comunidades de vida, os movimentos eclesiais, convidem os nossos jovens para participar deste grande evento que ocorrerá no dia 12 de outubro, desculpe, no dia 12 de março a partir das 8 horas da manhã, lá no Centro de Cultura e Formação Cristã. Toda a juventude é bem-vinda e venha participar conosco, não há nenhuma taxa para participação, é só a sua presença, a sua vontade de rezar, de se alegrar, de refletir e de olhar o rumo que Deus quer oferecer na sua vida, 12 de março, lá no Centro de Cultura e Formação Cristã. Procuremos agora dar a resposta a algumas perguntas que as pessoas nos enviaram. E a primeira delas vem da paróquia de Nossa Senhora da Conceição, na cidade velha, é de Dona Maria Lourenço. Vamos ouvir. Quando uma pessoa, uma pessoa passa muitos anos sem um se confessar, ou ir na missa, qual é a orientação para que ele possa retornar à comunhão? Dona Maria Lourenço, muito obrigado pela sua pergunta. Quando eu ouvi esta pergunta que veio do coração da senhora, me deu muita alegria. Sabe o que eu me lembrei? É que eu nos primeiros anos de padre, já nos anos 70 ainda, eu fui capelão de hospital. E ali... No hospital eu encontrava muitas pessoas que vinham em situações semelhantes à da senhora, ou da que a senhora conta. Eu me recordo que uma vez a irmã que trabalhava no hospital diz assim: "Padre, o senhor vai atender hoje uma pessoa que já contou aqui na enfermaria que ela há 50 anos não se confessa. E essa pessoa quer conversar com o senhor." E eu fui conversar com esse senhor. Dona Maria, que alegria imensa. Tanto para a pessoa quanto para mim. Porque para Deus não há tempo. Para Deus um dia é como mil anos, mil anos como um dia. Deus acolhe a pessoa que quer receber o seu perdão, quer se reintegrar na vida da igreja. Com um abraço. Carinhoso, atento, cheio de misericórdia, um abraço do Pai das misericórdias. É assim que Deus nos acolhe, é assim que Deus nos recebe. Então, a pessoa que estiver em situação semelhante, o que a senhora deve fazer, também como apostolado, né? encaminhe essa pessoa, acompanhe para conversar com o sacerdote, para que, o sacerdote oriente, ajude a pessoa a fazer uma boa revisão de vida, reze com esta pessoa, para que ela possa se reintegrar. Ah, já fez primeira comunhão há muito tempo? Ela vai se confessar, fazer uma boa confissão e depois vai começar a comungar. Ah, não fez ainda? Vamos encontrar um jeito dessa pessoa se preparar. É sempre uma ocasião privilegiada de abraço, de encontro com a misericórdia de Deus. Próxima pergunta vem de Dona Maria Lúcia da Paróquia de São Judas Tadeu. A minha pergunta é qual a posição da igreja em relação à doação de órgãos e transfusão de sangue? Muito obrigado, Dona Maria Lúcia. a posição da igreja é muito tranquila. não há nenhum obstáculo a fazer transfusão de sangue. Depois da doação de órgãos, nós sabemos que a pessoa, que já perdeu todas as possibilidades de continuar na vida e ainda o coração está batendo só porque tem aquela bombinha mexendo lá. Então, nós sabemos, e a família pode fazer, ou como também a própria pessoa pode fazer em vida, a disposição de doação dos órgãos que puderem ser úteis para a vida de alguma pessoa. É um ato de amor, um ato de liberdade. É bom nós lembrarmos que lá na Bíblia. Existem normas, inclusive ocorreu nesses dias esta leitura na última sexta-feira, na qual se falava da história do sangue. É bom saber que o Antigo Testamento ele tem leis religiosas, tem leis de convivência, tem leis de saúde pública. Até hoje nós sabemos que, por exemplo, a manipulação do sangue precisa ser feita com muito cuidado, porque existem enfermidades que são transmitidas então a gente precisa ter muita atenção. Mas ali havia normas de saúde pública. Alguns confundem pensando que essas normas têm o mesmo peso religioso do que amar a Deus e amar o próximo. Não. Então nós temos normas que são de saúde pública. Eu dou um outro exemplo. A pessoa com anceníase ou lepra, naquela época tinha que andar com uma espécie de um sininho, um sincerro, dizendo impuro, impuro, impuro. Por quê? porque a doença não tinha cura e conviver com aquelas pessoas levava à transmissão desta enfermidade. Hoje, anseíase não tem qualquer motivo da pessoa ficar segregada porque existe cura para a enfermidade. E daí por diante. Então, nós precisamos ter discernimento, entendimento de normas que são passageiras, normas que são de saúde pública, muda a situação tem um trato diferente por causa das tecnologias de hoje, então nós podemos nos sentir muito livres. Terceira pergunta vem da paróquia de São Benedito. Dom Humberto, eu queria fazer uma pergunta sobre a pedofilia na, na, igre na igreja, que o meio de comunicação só fazem criticar. Agora eu queria saber uma explicação sobre o que está acontecendo na nossa igreja sobre isso, que isso deixa muito triste, né? Porque os, os padres, a gente vai na igreja, então quer uma imagem muito bonita sobre nossos padres. Então, isso eu estou preocupada. Muito obrigado pela pergunta que a senhora faz. Pedofilia é uma doença. Doença terrível. Precisa ser tratada. Os atos de pedofilia precisam ser também punidos, a pessoa tem que se refazer, tem que se tratar, tem que ter cuidado na convivência com os outros. Isso pode ser na sacristia da igreja ou nos quartos das casas, porque o fenômeno doloroso da pedofilia está muito mais nas casas do que nas igrejas. Como os sacerdotes são homens e pessoas humanas são passíveis de erros e passíveis às vezes de cometer delitos graves a obrigação que nós temos os bispos quando acontece um delito desses é de providenciar que a pessoa seja afastada das suas funções mas isso deveria acontecer com qualquer situação de pedofilia dentro fora da igreja em qualquer situação e oferecer oportunidade para que a pessoa faça o devido tratamento. Mas é uma dor muito grande, onde quer que ela esteja, e deve ser tratado com muita seriedade e com tolerância zero, como gosta de dizer também o Papa Francisco. Deus dê um bom final de semana para todos e abençoe a vida de todas as pessoas que nos acompanham. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Thank you for watching!